Conforia raiva a coisa de demagogo e o seu capitalismo das palavras. Pois é preciso saber que a palavra é sagrada, que de longe, muito longe, um povo a trouxe e nela pôs sua alma confiada. De longe, muito longe, desde o início, o homem soube de si pela palavra e nomeou a pedra, a flor, a água. E tudo emergiu porque ela disse: com fúria e raiva acuso o demagogo que se promove à sombra da palavra. E da palavra faz poder e jogo e transforma as palavras em moeda, como se fez com o trigo e com a terra. As pulgas sonham em comprar um cão. E os ninguéns com deixar a pobreza. Em algum dia mágico de sorte, chove a boa sorte a cântaros. Mas a boa sorte não chove ontem, nem hoje, nem amanhã, nem nunca. Nem uma chuvinha cai do céu da boa sorte, por mais que os ninguéns a chamem. E mesmo que a mão esquerda coça ou se levantem com o pé direito, comecem o ano mudando de vassoura. Os ninguéms, os filhos de ninguém, os donos de nada. Os ninguéms, os nenhums, correndo soltos, morrendo a vida, fodidos e mal pagos. Que não são, embora sejam, que não falam idiomas, falam dialetos. Que não praticam religiões, praticam superstições. Que não fazem arte, fazem artesanato. Que não são seres humanos, são recursos humanos. Que não têm cultura, têm folclore. Que não têm cara, têm braços. Que não têm nome, têm número. Que não aparecem na história universal. Aparecem nas páginas policiais da imprensa local.